Me acompanhe desenhando cabeça de nabo. Esses dias eu comprei uma aquarela e eu quero testar fazendo sobre um filme que eu gosto. Tão bom abrir um material novinho. Sobre a qualidade das tintas, são ótimas, mas ela não é considerada uma aquarela profissional. O preço é bem justo e a qualidade eu achei muito boa. O papel que eu estou usando é um Canson, próprio para aquarela. Ele é diferente dos outros papéis por ser mais grosso, então quando entra em contato com a água, ele não enruga. Eu acho que o desenho ficou muito bom, mas eu quero saber de vocês. O que vocês acharam?